Ao término da sessão aqui no plenário, 23 de maio, conversar aqui com o vereador Júnior Chaves. Júnior, uma sessão que se levou aí ao segundo expediente, vários debates. Eu acho que o importante é isso, se debater tudo aquilo que é de interesse do município. Bom dia. Bom dia, Chico. Bom dia a todos os telespectadores da TV Web Guarani. Mais uma sessão no plenário 23 de maio, no dia 12 de novembro de 2015. Sessão essa muito debatida e muito discutida. E sessão esta que eu entrei com um projeto de indicação e um requerimento. Projeto de indicação é o número 20/2015, que pede calçamento para várias ruas do bairro Cipó e Croatá 2. Ruas estas: Alci Nogueira de Vasconcelos, Carmélia Nogueira de Vasconcelos, Luiz Mendes Xavier, Maria Glória de Queiroz, Francisco Mendes Xavier, Antão Holanda Silva, Luiz Bento da Costa, Joaquim Tavares Braga, Evandro Bezerra de Mendonça, Doralice Marques da Silva, Raimunda Matias de Souza e José Rodrigues de Souza. Ruas estas que não tem calçamento, ruas estas que está trazendo um grande transtorno e um grande desconforto para todos aqueles moradores daquele bairro, tanto nas épocas invernosas como não invernosas, esburacamento, lama e trazendo prejuízo para os proprietários de veículos, motocicletas em geral. Ou seja, um requerimento, um projeto de indicação que foi aprovado hoje na Casa do Legislativo por unanimidade e que vai agora para o Executivo para que os posicionamentos sejam tomados. O requerimento foi o requerimento número 51/2015, que pede que a Secretaria de Desenvolvimento Social e a Secretaria de Desenvolvimento Urbano do nosso município façam um levantamento e um cadastramento de todas as famílias que ocuparam alguns terrenos aqui nas últimas semanas no município de Pacajus. É importante que o município possa tomar as providências o mais rápido possível com relação a essa situação, fazendo também um levantamento dos terrenos para saber de quem é esses terrenos, como é que é a origem desses terrenos, para que o município possa resolver essa situação e trazer aí um ponto final e uma definição nessa situação hoje que está trazendo desconforto para os moradores de Pacajus, para as pessoas que estão lá indo ocupar essa área e também para toda a classe e toda a sociedade civil da nossa cidade de Pacajus. Requerimento esse que foi também aprovado por unanimidade aqui na Câmara Municipal de Pacajus e que eu tenho só a agradecer aos meus colegas vereadores, Chico. Juninho, você tocou no ponto invasão, até um requerimento que você pediu sobre as condições dos terrenos. Eu te pergunto, na sua opinião, você como legislador aqui do município de Pacajus, esses terrenos, a invasão desses terrenos, necessidade ou questão política? Chico, isso aí quem vai dizer é um cadastramento e um levantamento do município de Pacajus. Saber se é uma questão política ou uma questão de necessidade. Sabemos muito bem que tem pessoas que vão fazer esses posicionamentos já tendo casa, já tendo terrenos, e também tem pessoas que não tem nem casa, nem terreno, passa por dificuldades. Então, quem vai dizer essa situação, se está correta, se está errada, como é que é, como é que não é, se tem casa, se tem terreno ou se não tem terreno, é a Secretaria de Desenvolvimento Social do município de Pacajus, a Secretaria de Desenvolvimento Urbano da nossa cidade de Pacajus e o Executivo, que é o Prefeito Municipal de Pacajus, através de um levantamento e de um cadastramento real, específico, com os pés no chão, para esclarecer toda essa demanda que hoje está acontecendo na cidade de Pacajus e que eu repito, está trazendo um grande desconforto para a população de Pacajus e toda a sociedade civil, Chico Neto. Obrigado, Chico. Obrigado a todos os telespectadores da TV Web Guarani, essa TV líder em audiência no horário.